Era, tô aqui mostrando meu projeto que eu acabei de fazer. Bateria, não é bateria, é a fonte que toca SD 400 mono de canal, SD 400 4D, corneta fluida, médio grave. Eu ainda vou pintá-la. É para espaço para uma bateria, mas botei uma fonte aqui dentro por enquanto de tráfego lá dentro. Mas daqui fora nossa amostra. Os fios dos módulos enrolados do traço dele. A saída para os alto-falantes. Eu vou ligar aqui. Essa caixa aqui é para uma bateria de 100 amperes. Caixa. Uma bateria de 100 amperes. E ali onde está o torce de um espaço para um crossover. Vou mostrar aqui agora a voltagem da fonte, só com as coisas dela ligada. 16.2 em 230 volts de energia elétrica. Cara, é muito potência. Quer dar garçom? Dê agora com essa fonte. Eu não vou dar porque não tá aqui, né, minha caixa. Está em Itapororoca, eu tô em Araçagi, mas é um projeto da porra. Eu que fiz tudo, RCA, toda a instalação por dentro, por fora também, tudo fui eu. Caixa também fui aqui no meu pai. Boa, viu? Madeira 10 mm. Muito boa mesmo. E é isso que eu ia mostrar só.